Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou iniciar esse vídeo com uma pergunta muito importante. Eu corto ou não corto meu cabelo? Mentira, gente, não é nada disso. A pergunta muito importante de hoje é: você sabe qual é o seu estilo? Bom, gente, você sabe qual é o tipo de sapato que você gosta, o tipo de roupa e acessórios que te agradam, mas você sabe qual é o seu estilo pessoal? Sim, porque é ele que justifica você preferir um sapato alto de bico fino a um tênis, por exemplo, ou uma saia midi floral a uma saia lápis com fenda lateral, bem sexy. Ah. O estilo pessoal é a forma como você se mostra às pessoas, como você se mostra ao mundo. Logo, ele vai se refletir nas suas roupas, nos seus acessórios, na maquiagem, no corte de cabelo. Ou seja, ele vai refletir a sua personalidade. São 7 os estilos pessoais. Eles são conhecidos como 7 estilos universais. Cada pessoa reúne mais ou menos de 2 a 3 estilos, mas sempre um é predominante. Nesse vídeo, você vai conhecer as características de cada um deles, saber quais se adaptam à sua personalidade e tentar identificar qual é o seu estilo pessoal. Isso vai ajudar suas escolhas na hora da compra. Vai aumentar a quantidade de looks com o que você já tem. Vai diminuir as compras por impulso. Enfim, você vai sair por aí arrasando. Então chega de enrolação e vem comigo. O primeiro estilo que vamos falar é o... O primeiro estilo que vamos falar é o romântico. A romântica é aquela pessoa extremamente feminina e delicada. Ela gosta de cores suaves, tons pastel, adora rendas, babados e crochês. Peças de formas fluidas e caimentos suaves sempre têm espaço cativo no seu guarda-roupa. Ela adora estampas e texturas delicadas e os florais são os seus preferidos. É apaixonada por saias e vestidos e também por acessórios, principalmente aqueles com ar delicado e romântico. Ama maquiagem em cores suaves e o cabelo normalmente em comprimento longo e médio para refletir justamente essa leveza e fluidez. É uma pessoa gentil, delicada, feminina. Só que, gente, a pessoa que tem esse estilo romântico não quer dizer que ela vai sair de casa com uma coroinha de flores, vestido de renda, babadinho, laço, tudo junto, não. O estilo romântico ele pode estar presente apenas em detalhes, falou? Outro estilo que temos é o esportivo. A pessoa esportiva é super casual, descontraída e prática. Gosta de roupas despojadas mesmo, jeans, camisetas, tecidos leves. Estampas, gosta, mas é mais estampas gráficas, além dos lisos, é claro. Gosta de cores vivas e bem-humoradas, né? Cores alegres. A esportiva não gosta muito de rendas, babados e bordados. Ela usa cabelo e acessórios mais simples e gosta de peças que tenham um ar mais clean e moderno. Os tênis, é claro, são sua marca registrada. Ela é uma pessoa prática, comunicativa e básica. Quem segue o estilo sexy é aquela poderosa que vem pra causar, acabar com as inimigas. Ela gosta de tudo que evidencie suas formas, como decotes, fendas, brilhos e transparências sempre tem espaço no seu guarda-roupa. E ela também gosta de cores vibrantes, como vermelho, pink, aquelas cores apagadinhas, não tem vez não. Ama estampa, animal print, couro, salto alto, sandália de tira. Na verdade, os saltos fazem parte da sua vida. A maquiagem é marcante e o cabelo geralmente é longo. E os acessórios ela usa em abundância. Resumindo, ela é ousada, poderosa, lacradora mesmo. Amor. A criativa é aquela sua amiga super cool, descolada, que você acha super estilosa por causa das combinações que ela faz. Ela gosta de se expressar por meio das suas roupas e gosta de roupas criativas, diferentes, detesta estar igual a todo mundo. Ama cores e texturas. Ela não tem medo de usar com estampas grandes, coloridas e marcantes. Adora peças feitas à mão, de brechó e que contam algumas histórias. Também gosta muito de acessórios, tá? E usa vários ao mesmo tempo. A maquiagem também, assim como nas roupas, ela não tem medo de usar. Usa cores coloridas mesmo e se joga. Então, ela é, resumindo, né? A criativa é inovadora, exótica e excêntrica. A pessoa do estilo dramático é aquela que atrai olhares por onde ela passa. Chama atenção mesmo por ser diferentona. Isso porque ela usa e abusa de peças com proporções dramáticas. Como, por exemplo, casacos super longos, saias super volumosas, peças com, estruturadas e arquitetônicas. E detalhes diferentões que só ela sabe usar, como por exemplo, golas grandes e mangas volumosas. A dramática adora moda e sempre antecipa tendências. Quando todo mundo já está usando algo, ela não quer mais. Adora sapatos diferentes e acessórios grandes e elaborados, porque ela tem que ser notada.
Seu corte de cabelo é sempre moderno e marcante e sua maquiagem é exagerada mesmo. As pessoas que seguem o estilo tradicional tendem a ser mais reservadas e conservadoras no seu modo de vestir. Elas gostam de roupas com tons mais neutros e discretos e não gostam muito de estampas chamativas. Preferem aquelas estampas mais simples e as peças lisas, é claro, de formas mais simples, sem muitos detalhes. A make e o cabelo são discretos, assim como os acessórios que ela usa. Ela é uma pessoa geralmente conservadora, contida, madura e confiável. No estilo elegante, a pessoa é o quê, gente? Elegantérrima, né? Impecável na aparência, tem um gosto refinado, mas também não gosta de exageros. Ela gosta de roupas com corte e caimento perfeitos, tecidos sofisticados, poucos detalhes e cores também discretas e neutras. Corte de cabelo e a maquiagem são modernos, mas sem exageros. A pessoa do estilo elegante é uma pessoa exigente, segura, moderna e confiável. E aí, conseguiu identificar em qual desses estilos você se encaixa? Aqui eu dei uma pincelada sobre os diferentes tipos de estilos que existem, só para vocês terem uma noção. Não é uma tarefa fácil identificar qual é o estilo pessoal. Até porque, como eu falei anteriormente, nós misturamos traços, mais de um traço, né, desses estilos. O papel do consultor é justamente identificar quais são os gostos, preferências e a personalidade da sua cliente para definir o seu estilo. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. E se gostaram, curtam o vídeo, deixem seus comentários aqui embaixo, compartilhem com os amigos e se inscrevam no meu canal. Como de costume, aqui embaixo estão as minhas redes sociais. Me sigam lá e me acompanhem diariamente. E vamos juntos desvendar os mistérios da moda. Beijos, fiquem com Deus e até a próxima. Aves, tons de pastel, adora rendas, babados, crochê. Ai, meu Deus, eu não tô conseguindo falar as estampas. Eu vou tirar as estampas, não sei. Ah, não vou falar mais de estampa, não. Que saco.